Olá pessoal, para quem não me conhece, sou Wanderler Cunha, jornalista e músico aposentado e luthier há 17 anos. Eu quero aproveitar aqui para apresentar a vocês a minha mais recente obra. Além de fazer viola, caipira, violões, baixo elétrico, ukulele, cavaquinho e bandolim, eu também faço guitarras. Essa aqui é minha terceira guitarra. Vem aqui com a minha logomarca. É uma guitarra de rock, modelo Arpia, fabricada com araucária, que é uma madeira do sul do país. Araucária no corpo, o braço de maple, escala também de maple, tá? É uma guitarra essencialmente para tocar rock. Ela foi feita, aliás, exclusivamente para um roqueiro daqui de Brasília chamado André La Roque, claro. E ela vem equipada aqui com três captadores, humbucker, né? Ela também vem com uma ponte tipo Floyd Rose, da Gotô, que é uma marca mundialmente reconhecida e conhecida, tá? E essa particularidade aqui que é interessante, ó. Esse top plate aqui é uma outra madeira, uma madeira diferente. Essa é uma madeira chamada caviúna, que é o jacarandá aqui do Cerrado. Com vocês, a minha Arpia.